Olá, o clima ficou tenso no domingo de visitas em presídio em Vila Velha. Famílias de detentos ficaram reféns durante a rebelião. Perigo na estrada termina em disputa por carne. O motorista atropelou e matou uma vaca. Minutos depois, o povo chegou com faca e facão para destrinchar o animal e garantir o churrasco do fim de semana. Médico passa a noite na delegacia. Ele teria forçado um beijo numa paciente. A jovem saiu correndo do consultório. Na edição de hoje, você confere vagas de emprego. E uma história de amor. Mesmo vivendo a dor de perder a esposa há 2 meses, Wender abriu as cortinas do circo para realizar o sonho da mulher dele. A artista queria fazer um espetáculo para crianças em tratamento contra o câncer. Wender se vestiu de palhaço e arrancou sorrisos que enxugaram lágrimas. O TN1 está no ar. Oi, pessoal, bom dia. Olá, bom dia. Está na cadeia um bandido perigoso, apontado como responsável por diversos assassinatos na região da Grande Terra Vermelha, em Vila Velha. Um dos crimes chocou a todos nós. A estudante que foi buscar um bolo de aniversário e acabou morta na região. Quem tem os detalhes ao vivo pra gente é a repórter Bruna Maria. Bom dia para você, Bruna. Do quartel da Polícia Militar em Maruípe, em Vitória, onde aconteceu agora há pouco uma coletiva de imprensa em que a polícia comunicou a todos sobre a prisão do Marcos Antônio Galdino, de 26 anos, conhecido como Neco. Ele que era um dos bandidos homicidas mais procurados do Espírito Santo, comandava ali toda a região da Grande Terra Vermelha. Contra ele, tem pelo menos 7 mandados de prisão em aberto. O Neco atuava em toda a região da Grande Terra Vermelha e é acusado também de ser o executor, ou seja, ele foi um dos criminosos que efetuou o disparo contra a universitária Thaís Oliveira, de 23 anos, que foi morta em agosto do ano passado, enquanto tentava entrar no bairro Terra Vermelha para comprar um bolo de aniversário para a mãe. Um crime que, claro, chocou a todos nós. Já já eu volto ao vivo aqui do quartel de Maruípe para falar, dar mais explicações sobre esse crime. Eu volto com vocês aí no estúdio. Combinado, Bruna, até já. Também foram presos em Minas Gerais homens suspeitos de assassinatos na Serra. Eles são envolvidos ainda com tráfico de drogas e roubo a banco. Quem tem as informações ao vivo é a repórter Tainá Lopes. É com você, Tainá. É isso mesmo, a operação foi realizada pela Delegacia de Homicídios e Proteção à Pessoa da Serra, que já estava de olho nesse trio. Esse trio, na verdade, foi preso em Minas Gerais, em uma cidade de Minas, quando tentavam cometer um assalto a uma casa lotérica. A polícia conseguiu evitar esse assalto e apreendeu com o trio armas. A partir de investigação, a Polícia Civil aqui do Espírito Santo, que recebeu a informação da prisão desse trio e já estava de olho nesses três, identificou que as armas utilizadas, que seriam utilizadas nesse assalto à casa lotérica, eram as mesmas que tinham sido utilizadas em 3 homicídios cometidos na Serra. Isso tem uma grande explicação, gente. A disputa pelo tráfico em Itamaraju, na Bahia. É uma história complexa, cheia de detalhes, que daqui a pouco eu trago para vocês aqui no Tribuna Notícias. Tainá, muito obrigado. Bom, daqui a pouquinho essa informação, porque agora nós vamos mostrar o domingo de tensão num presídio em Vila Velha. Famílias de detentos ficaram reféns. De acordo com a Secretaria de Justiça, os presos usaram parentes como escudo humano. Um domingo de visita aos internos da Casa de Custódia de Vila Velha, que terminou em tumulto, discussões e pessoas feridas. A cada entrada e saída do presídio, os ânimos ficavam ainda mais exaltados. A gente estava tudo sentado assim no chão, conversando daqui a pouquinho. Um agente deu um tiro lá dentro de gás e atingiu uma senhora de idade cá fora, no pátio. Aí o que, que aconteceu? Essa senhora passou mal e o filho dela tampou a gritar. E os detentos se revoltou porque não pode acontecer isso com as famílias.
Aí os agentes chegou lá, minha filha começou a distribuir tiro desse negócio e jogando gás em todo mundo. Familiares dos detentos afirmam que a rebelião teria dado início por causa de um agente penitenciário. Ele teria atingido com gás de pimenta o rosto do parente de um presidiário. Dando gás de pimenta no rosto da menina, de três meninas lá dentro, de visitante, só porque o senhor perguntou cadê o filho dele. E eles estão falando que foi os detentos que pegou e estava fazendo a gente de refém. Não estava fazendo a gente de refém. É o que eles querem, eles estão protegendo a família deles. De acordo com parentes dos detentos, a confusão teria iniciado por volta de 9h30 da manhã. Pais, mães, esposas, filhos que aguardavam angustiados aqui na porta do presídio para saber informações sobre o estado de saúde dos detentos. Eles não passam nome, não dá informação, não dá nada, é só esperar. Boa vontade de quê? Esperar saber que já morreu, dar notícia? De acordo com o que foi levantado, enquanto faziam visitas, parentes foram feitos escudos humanos e a intenção era fugir do presídio. Os familiares estavam em poder desses presos, né? Nós verbalizamos muito com eles antes da entrada que fizemos. Nessa verbalização pedíamos para que eles liberassem as crianças e as mulheres para que a gente pudéssemos trabalhar e continuar a negociação e, infelizmente, nós não fomos ouvidos. Então, nós tomamos a decisão, né, enquanto Estado, de fazermos a entrada no local para preservar, né, claro, a vida de todos que ali estavam, não só das famílias, mas também dos presos. Porque nós entendemos que quando chega nesse momento de rebelião, o controle se vai, né? Ou seja, pode acontecer qualquer coisa. Nesse momento, nós optamos por fazer essa pronta intervenção e conseguimos tirar essas pessoas. São cerca de 496 presos em um espaço que comporta 322. Uma realidade vista em grande parte dos presídios do estado. Reclamações de superlotação e péssimas condições podem ser os principais motivos de rebeliões. A superlotação é um problema em todos os níveis, não só na manutenção da disciplina prisional, né, dos presos do sistema, como também até para das nossas operações rotineiras, né? Mas nós precisamos registrar aqui que a superlotação não é um problema do Estado do Espírito Santo somente. É um problema que assola todo o Brasil, inclusive alguns países do mundo. E nós estamos buscando algumas soluções criativas para tentar enfrentar a superlotação. Uma delas, por exemplo, é a utilização das próprias tornozeleiras eletrônicas, que não podem ser confundidas com o novo regime, mas sim é uma ferramenta para que pessoas que já estejam, por exemplo, numa situação de um regime semiaberto, que já, na verdade, já estão literalmente na porta de saída do sistema, eles possam se reintegrar mais rápido à sociedade. A confusão resultou em cerca de 33 presos e 2 servidores com ferimentos leves. 44 detentos transferidos para outras prisões. Os relatos de maus tratos vão ser averiguados e as medidas cabíveis adotadas. Nós vamos apurar todas as nossas condutas, as condutas dos presos e também a nossa enquanto Estado, né? E aí, nesse caso, nós vamos dar todas as respostas devidas. Posso dizer, já de antemão, de que tudo que foi feito aqui nesta manhã, né, e nesse início de tarde, foi justamente no intuito de preservar as vidas, né, e de manter sob controle a unidade prisional. A Secretaria de Justiça disse hoje que a rotina na Casa de Custódia de Vila Velha segue normal. Os 3 detentos feridos continuam internados com quadro estável. A Secretaria confirmou ainda que transferiu 73 detentos envolvidos na rebelião para unidades de regime fechado e prometeu apurar com rigor o que provocou a confusão. Que assim seja, né? A Prefeitura ainda não identificou o dono do prédio que desabou na última sexta-feira em Itapuã, Vila Velha. A obra era irregular. Bombeiros chegaram a fazer buscas por vítimas, mas ninguém foi encontrado. Agora continua o trabalho de limpeza e remoção dos escombros. Moradores reclamam dos transtornos. Os entulhos ainda estão no quintal da dona Ivanete. Além da sujeira, os transtornos provocados por moradores em situação de rua que insistem em pegar restos da obra na área que pertence à aposentada. Toda hora entrando gente dentro do quintal e dormindo aqui dentro do quintal, pensando que é deles. E a gente, eu e minha filha, nós estamos morrendo de medo, porque está tudo aberto, ninguém toma providência, que a gente não tem recursos, vai fazer coisas sem poder.
O prédio localizado na rua Milton Caldeira, em Itapuã, foi abaixo na última sexta-feira. No sábado, a Prefeitura de Vila Velha ainda realizava serviço de remoção dos destroços. A partir de hoje, a Prefeitura de Vila Velha vai contar com os serviços de uma empresa que possui equipamentos mais resistentes para fazer a remoção dos entulhos. A expectativa é que o trabalho seja iniciado ainda hoje. A Prefeitura está trabalhando a questão de um novo maquinário e novos caminhões para fazer esse transporte. Agora a parte mais de ferragem, muita ponta de vergalhão, muita ferragem, né? Uma parte de concreto mais pesada, que isso precisa ser, de uma certa forma, vamos dizer assim, mais cortado e mais prensado. Um caminhão ou uma estrutura que possa fazer esse transporte também com segurança e não danifique o equipamento. A princípio, o serviço será custeado pela Prefeitura. A Secretaria de Desenvolvimento Urbano e Mobilidade está trabalhando para identificar o responsável ou os responsáveis pela construção. Nós já solicitamos informação ao cartório de registro de imóveis, a Procuradoria do município está levantando os processos. O que se sabe é que existe um litígio nessa área. Nós não sabemos se é um proprietário, vários proprietários, então, mas nós estamos trabalhando o mais breve possível, ele será notificado. Pessoal, e no bairro Feu Rosa, na Serra, um homem caiu de um andaime de 15 metros de altura e morreu. Um homem caiu de um andaime de cerca de 15 metros de altura enquanto trabalhava nesta construção no bairro Feu Rosa, na Serra. Segundo testemunhas, a vítima, que aparentava ter cerca de 60 anos, era funcionário da obra. Vizinhos teriam escutado um forte barulho pela manhã, mas o corpo só foi encontrado no fim da tarde de domingo. O caso vai ser investigado pela Delegacia Especializada em Acidente do Trabalho. Segundo a Polícia Civil, mais informações não serão passadas para não atrapalhar as investigações. O corpo da vítima foi encaminhado ao Departamento Médico Legal de Vitória. Pois é, a Polícia Civil confirmou que o caso segue sob investigação e o corpo da vítima foi encaminhado para o DML para ser identificado. Ingrid, olha só essa situação. Um motorista bateu numa vaca no norte do estado. O acidente aconteceu na rodovia Otovarino Duarte Santos, em São Mateus. De acordo com testemunhas, apesar do impacto, o taxista teve ferimentos nas mãos. Mas a gente vê que o carro ficou aí bastante danificado, o airbag foi acionado. Tá aí mais um exemplo da situação complicada que envolve animal solto na pista. A gente sabe que é um grande perigo, né? Por causa dos acidentes, causa mortes. E olha o desfecho disso tudo. Minutos depois, dezenas de pessoas em volta da vaca cortando o animal. Não é isso, Ingrid? Pois é. A gente sabe, inclusive, né, George, que ao parar, curiosos acabam provocando muitas vezes outros acidentes, né? E é isso mesmo. Gente pegando carne, gente parando com facão para pegar. E do outro lado, motoristas parando para também não ficar de fora. Roda aí. Tá brigando, o povo não parar para não pegar a carne, para não dividir. Olha o outro lado, com facão. Pois é, a gente viu ali que já tinha um grupo, né, do lado da pista, retirando ali a carne do animal. Do outro lado parou um outro carro, já o homem já com facão na mão, para retirar mais carne do animal. E o grupo que estava parado ali na pista estava falando: opa, peraí, não vem aqui não. Olha que só... risco, né? Que perigo, né? A gente, perigo em todos os aspectos, né? De animais soltos na pista, que constantemente a gente tem mostrado aqui como eles têm provocado acidentes e mortes aí em rodovias, pequenas estradas também. E o risco das pessoas pararem em acostamento também para ver um acidente e até mesmo para garantir o churrasco do fim de semana. Estamos vendo ali que estava passando vários carros na rodovia, ó, rodovia movimentada, né? E logo depois do acidente, mais gente parando para fazer isso, para retirar a carne dali. Não é? Falta uma certa conscientização também das pessoas. E o que é pior, muitas vezes os donos desses animais que ficam soltos não são identificados e eles continuam soltos, provocando novos acidentes, né? Olha, pessoal, nesse fim de semana, um idoso morreu atropelado no bairro João Goulart, em Vila Velha. E a tragédia poderia ter sido ainda maior. O carro que atingiu a vítima também atropelou um casal que estava numa bicicleta. No veículo do motorista havia garrafas de bebida. Testemunhas disseram que ele vinha fazendo zigue-zague na pista. Essa é uma das três pessoas atingidas por um veículo. O atropelamento aconteceu em Barra Mares, Vila Velha, na Avenida Brasil, a principal do bairro.
Foi no sábado à noite. Esse senhor estava na hora que aconteceu. Eu estava sentado aqui. Quando eu vi, já foi um carro vindo bem correndo e outro de lá para cá. E uma pessoa passou na frente e eu vi só um bate-cum. Pá! Bateu nele, aí o carro já atravessou a pista e bem entrou dentro de uma outra casa ali. De acordo com informações de moradores que não quiseram gravar a entrevista, o motorista do carro já vinha fazendo zigue-zague desde outras ruas e lá nesta outra rua quase também atinge uma pessoa. Quando ele vinha passando por aqui, também fazendo zigue-zague, acabou pegando o senhorzinho que de bicicleta seguia aqui nesse trajeto vindo da igreja. O senhorzinho foi arremessado longe, caiu exatamente aqui. Enquanto isso, vinha um outro carro como esse aí, ó, na mão. Para desviar desse carro e não bater de frente, o condutor do veículo desviou. Acabou batendo naquela parede ali, ó, e atropelando mais duas pessoas que de bicicleta vinham no sentido contrário. O senhor que morreu no local foi identificado como Gilson Gonçalves Nascimento, de 73 anos. As outras vítimas são Matheus Nicolau Cardoso Alves, de 15, e a namorada dele, Ingrid Bruna da Silva, que ficou presa embaixo do Corsa. Cena que essa moradora acompanhou. Quando eu ouvi o barulho que eu saí na janela, foi na hora que ele bateu no portão e bateu no poste. Porque eu vi a menina embaixo do carro, eu fiquei louca. Quando eu vi que eles suspenderam o carro para tirar a menina, eu falei, misericórdia. Aí eu já não aguentei, já não olhei mais. A casa afetada é de seu Jonas, um porteiro que na hora do acidente estava trabalhando. O meu filho ligou para me avisar que tinha havido um acidente aqui, e que tinha derrubado a porta de aço. Até achei que eram os outros comércios ali, mas foi esse aqui. Essa senhora contou que soube que o motorista do Corsa vinha em zigue-zague por uma outra pista quando quase atingiu uma pessoa antes de se envolver nesse acidente. A menina até falou assim que estava ela, mas uma outra. Aí a outra levantou e saiu, mas ela continuou sentada no portão da casa dela, mas disse que quase levou o muro dela. O motorista do Corsa fugiu do local e o do Onix, carro do qual ele teria tentado desviar, foi parar na Delegacia Regional de Vila Velha. Mesmo o bafômetro dando negativo, a polícia descobriu que a carteira dele estava suspensa. Após ser ouvido, foi liberado. O motorista do Corsa continua desaparecido. O filho da vítima fatal estava no DML para liberar o corpo do pai. Ele contou que seu Gilson tinha ido visitar uma igreja em João Goulart e estava voltando para casa quando o acidente aconteceu. A relação dele com os demais irmãos da igreja era uma relação muito afetiva. Frequentemente ele ia visitar os irmãos nessa região. Saiu da residência dele, na Barra do Jucu, participou do culto de bicicleta, participou do culto e no retorno veio acontecer. Ainda sobre o acidente, ele ficou sabendo que dentro do carro foram encontradas bebidas alcoólicas. Segundo a informação das pessoas que estavam lá, havia sinais de que eles haviam bebido, inclusive de recipientes, né, de bebida alcoólica havia no carro. Mais um, hein? Só que dessa vez o motorista responsável pelo atropelamento ainda não foi encontrado. Uma das vítimas foi encaminhada para a delegacia para contar os fatos e foi liberada. O caso segue sob investigação na Delegacia de Delitos de Trânsito. Pois é, o motorista não foi encontrado ainda. Ninguém está acusando ele de ter bebido, porque a gente nem sabe onde ele está. Mas é incrível como tem motorista que ainda insiste em pegar a direção depois de beber e provocar tragédias, né? Bom, e depois de caso, aquele que a gente mostrou lá na semana passada, lá na Terceira Ponte, né? E isso vem se repetindo. E depois tem gente que fala ainda que a lei é boa. É. Então, quer dizer, os casos acontecem, a lei está aí. Então, quer dizer, é preciso um reforço nisso, na lei, aliás, principalmente. Aliás, esse final de semana foi um final de semana de muitos acidentes. Daqui a pouquinho a gente vai falar sobre esse assunto aí. Bandido perigoso, ele está na cadeia e, para a polícia, é responsável por diversos assassinatos na região da Grande Terra Vermelha, em Vila Velha. Um dos casos é o da estudante que foi buscar um bolo de aniversário e acabou com o carro metralhado na região. Quem tem os detalhes ao vivo para a gente é a repórter Bruna Maria. É com você, Bruna.
Isso mesmo, George e Ingrid. O Marcos Antônio Galdino, vulgo Neco, foi preso ontem à noite durante uma operação da Polícia Militar no bairro Terra Vermelha, no bairro Morada da Barra, perdão. O Neco, que é considerado um dos bandidos mais perigosos aqui do Espírito Santo, contra ele tem pelo menos 10 mandados de prisão em aberto, 7 por homicídio. Quem está aqui do meu lado é o Major Walter, da Polícia Militar, que participou dessa operação. O Neco ontem se envolveu em confronto contra uma gangue rival do bairro João Goulart e acabou ferido no pé. Foi por meio do rastro de sangue de Neco e também com a ajuda da população, com denúncias anônimas, que a polícia conseguiu chegar até ele. Major, seja muito bem-vindo ao Tribuna Notícias. Explica pra gente como é que foi essa operação e a prisão do Neco. Boa tarde. Boa tarde, obrigado. O Neco foi preso ontem, após ele ter se envolvido no tiroteio. Os policiais foram deslocados de outras regiões para o bairro Morada da Barra, no intuito de fazer a captura dele, já com a informação que ele tinha sido baleado. E durante essa operação, foi localizado 2 suspeitos em uma moto, que tentaram fugir da abordagem policial, mesmo acompanhados pela viatura, chegaram a cair com a moto. Depois disso, os policiais conseguiram identificar o rastro de sangue, onde um dos ocupantes da moto passou pelo mato na fuga, e foram até o local onde estava homiciado o Neco. Nesse local, intimidando as pessoas, ele tentava permanecer escondido dentro de uma residência. Mesmo assim, os policiais conseguiram identificá-lo visualmente, entraram na residência e conseguiram realizar a prisão. Ele estava portando uma pistola 9mm e estava vestindo um colete à prova de balas. Inclusive vestindo um colete à prova de balas, porque ele era realmente um bandido muito procurado por vocês e também tinha muitos rivais. São pelo menos 7 homicídios que ele está respondendo. Como é que era a atuação do Neco ali na Grande Terra Vermelha? O Neco realmente era um criminoso muito perigoso. Intimidava a comunidade, extorquindo comerciantes para tomar dinheiro para os seus intentos criminosos, extorquia moradores, intimidava, expulsava moradores do bairro com ameaças, ocupava terrenos, determinava ocupação, desocupação de terrenos irregulares na região. Então, assim, ele participava de uma gama de crimes muito grande e incomodava demais a comunidade. Isso nos fez focar os esforços para tentar tirar esses indivíduos da sociedade para que a paz fosse restabelecida. E ele também é acusado de ser um dos executores na morte da universitária Thaís de Oliveira, crime que chocou a todos nós, que foi em agosto do ano passado. Como é que foi essa participação dele? O que é que vocês sabem até agora sobre o assunto? É um crime bárbaro que chocou os policiais também. Ficamos todos comovidos com a condição e a resposta que a gente poderia dar à sociedade e à família da Thaís era a prisão dos criminosos. Foi preso o Vitor logo após o crime, 2 dias depois do crime, e através da investigação, um grande serviço feito pela Divisão de Homicídios, identificando o Neco como um dos atiradores que alvejou a Thaís. E a partir dessa identificação, a Polícia Civil oficiou a justiça, foi obtido o mandado de prisão desse criminoso, que se somou a outros mandados que ele já tinha contra ele. E os nossos esforços, desde aquela época, não cessaram. Nós continuamos no encalço, na tentativa de captura dele. E ontem logramos êxito, por um infortúnio dele, que foi alvejado no confronto com a gangue rival, e pela participação efetiva da sociedade de bem, as pessoas de bem, acionando a Polícia Militar através do 190, foi o nosso grande trunfo para conseguir identificar e prender esse criminoso. Fica a importância, então, a todos que nos assistem, da participação da população por meio de denúncias anônimas. Major, eu agradeço a sua participação no Tribuna Notícias Primeira Edição e aproveito para parabenizar pela operação resposta aí para a gente de um crime que chocou a todos e tantos outros pelos quais o Neco é acusado. Obrigada pela sua participação, boa tarde. E é isso aí, Ingrid, George, está aí a resposta para o crime, mais uma vez a atuação da Polícia Militar. Eu volto com vocês aí no estúdio, estou à disposição. Precisando é só me chamar. Obrigada, Bruna, e a gente agradece ao Major também.
É, que bom, né? Uma covardia que fizeram com essa jovem, nossa, né, Ingrid? Foi um crime muito triste, né? A gente ficou muito abalado, todo mundo, todo capixaba, né? Porque ela foi buscar um bolo de aniversário para a mãe e acabou se perdendo ali na região e o carro metralhado. Quer dizer, foi um crime muito bárbaro. Olha só que linda aquela Thaís. É, exatamente. Vamos aguardar aí o julgamento. Bom, um jovem morreu num grave acidente na BR-101 em Linhares, no norte do estado. Jones Barros estava num Celta e bateu de frente com um caminhão quando tentava fazer uma ultrapassagem. Ele morreu na hora. Em seguida, uma motocicleta derrapou nos destroços e caiu. Os dois ocupantes ficaram feridos. O caminhoneiro e o carona tiveram ferimentos leves. As vítimas foram levadas para o hospital. A carga de placa de granito ficou espalhada às margens da rodovia e o trânsito ficou interditado por mais de uma hora. E no sul do estado, outro acidente grave e mais uma morte. Foi hoje cedo na BR-393 em Muqui. De acordo com a Polícia Rodoviária Federal, o caminhão estava parado no acostamento quando foi atingido pela van que transportava trabalhadores de uma empresa de mármore. Uma pessoa morreu e pelo menos outras seis ficaram feridas. Elas foram socorridas para hospitais da região. O motorista da van disse que teve a visibilidade comprometida pelo sol. Agora falamos de um médico que passou a noite na cadeia depois de ser acusado de agarrar e dar um beijo à força numa paciente. O fato aconteceu na tarde de sábado no consultório deste hospital, que fica no Ibis, em Vila Velha, onde um clínico geral de 54 anos foi acusado de ter agarrado à força uma paciente. A jovem estava se consultando pela segunda vez com o clínico geral. De acordo com a informação da paciente de 18 anos, assim que o médico soube que ela estava sozinha no consultório, naquele dia na consulta, a teria agarrado pelos braços e beijado à força. A reação da paciente foi sair do consultório e ir direto para casa, onde relatou tudo o que aconteceu para a mãe, que por sua vez acionou a polícia. O médico foi detido e levado para a 2ª Delegacia Regional de Vila Velha. Ao ser ouvido, ele negou as acusações, mas acabou sendo autuado no artigo 215 pelo Código Penal. O delegado de plantão entendeu que a atitude do profissional está tipificada no artigo sobre importunação sexual. Sem arbitrar a fiança, o médico foi conduzido para o presídio e deve passar pela audiência de custódia. Pois é, o médico passou ontem à tarde pela audiência de custódia e foi liberado. O Conselho Regional de Medicina informou que ele não tem especialidade registrada. E olha que situação, depois que esse caso veio à tona e foi publicado no Tribuna Online, apareceram outras acusações de assédio contra o mesmo médico. O hospital onde o profissional atua afirmou que vai apurar tudo e esperar a investigação da polícia para decidir a medida a ser tomada. O nome do médico não foi divulgado porque ele já está em liberdade. Mas olha que grave, né? Depois que esse caso foi divulgado, da paciente ter saído correndo aí do consultório, novas vítimas apareceram e a polícia pede para que, se quem viu esse caso, vítimas que tiveram vergonha de denunciar esse médico, que procurem a polícia e façam a denúncia, que você falou aqui durante a reportagem, né, Ingrid, do João de Deus, não foi isso? Sim, sim. Na verdade, tem vindo muito à tona, né, casos de assédio envolvendo médicos, né? E a gente sabe que muitas pacientes ficam envergonhadas. Se tratar de um médico, você está no consultório, ficam com medo, né, de denunciar, mas é muito importante procurar e insistir nessa denúncia, porque é um absurdo, né? Você vai buscar ajuda médica, você já está fragilizado ali e é vítima de assédio. Quer dizer, não dá para ficar impune. O mesmo caso do Abdel Massi também, sim, não é? Da fertilização, sim. A mesma situação. Bom, foram presos em Minas Gerais homens suspeitos de assassinatos, tráfico de drogas e roubo a banco na Serra. Quem traz para a gente todas as informações ao vivo é a repórter Tainá Lopes. Agora, Tainá, boa tarde para você. Boa tarde, Ingrid, a você que nos acompanha no TN. Essa é uma daquelas histórias que a gente vê que a polícia quebra a cabeça, mas com muito trabalho,
consegue um resultado positivo. Eu vou pedir primeiro para colocar aí na tela, olha só. A organização criminosa era formada por esse quarteto. Vou falar os nomes. Eliseu Silva, de 27 anos, Wanderson Marcos, de 25, e Joedson Araújo, de 22, atuavam no grupo matando, traficando e cometendo assaltos a casas lotéricas e a bancos. Já o Ismário Ferreira, de 31, controlava tudo, gente, de dentro de um presídio em Minas Gerais. A organização criminosa tinha como sede o tráfico em Itamaraju, na Bahia, mas cometia esses crimes em diversos estados do Brasil. Aqui no Espírito Santo, segundo a polícia do Espírito Santo identificou que eles tinham ligação até com o PCC. O motivo da vinda do Eliseu, o Wanderson e o Joedson aqui para o estado foi porque, mesmo preso, o Ismário identificou que um traficante rival do grupo, outro traficante de Itamaraju, estava aqui na Serra controlando o tráfico daqui, lá da Bahia. Bom, no dia 9 de março, o Carlos Costa, de 29 anos, que era o rival do grupo, foi morto em Novo Horizonte, na Serra, em um bar. Ele foi assassinado a tiros. Mas ele não foi o único. Outras duas pessoas também foram assassinadas. O nome dessas pessoas é o Juan Costa e o Fernando Silva. Primeiro, o trio sequestrou e torturou o Juan e o Fernando. Isso para que eles contassem onde estava o Carlos. Depois de matar o Carlos, o grupo seguiu com o Juan até Jacaraípe, na Serra, e o matou. Em seguida, seguiu com o Fernando até Fundão e também o assassinou. Segundo a polícia, queima de arquivo. A gente conversou com o chefe da Polícia Civil aqui do Espírito Santo, o delegado José Arruda, e ele explicou pra gente que esse grupo é um grupo cruel, que no celular da organização foram encontrados pelo menos 16 registros de mortes, ou seja, o grupo cometia os crimes e ainda registrava tudo. Acompanhe a entrevista. É uma organização criminosa, estabelecida na Bahia, em que o líder está preso em Minas Gerais, no presídio Nelson Hungria. O território que eles dominam é Itamaraju, na Bahia. Então existiam duas lideranças no tráfico de drogas naquele local. Né? Uma estava aqui, no Espírito Santo, no município da Serra, né? Se passando por um cidadão comum, um cidadão sem suspeita nenhuma, mas comandando o crime em Itamaraju. O outro preso no presídio Nelson Hungria, em Minas Gerais. Então, nessa disputa por território na Bahia, esse que está preso no presídio em Minas Gerais mandou, então, os seus comparsas virem ao Espírito Santo e matar, então, o seu rival. Eles chegaram em 9 de abril no município de São Mateus, de lá ficaram alguns dias e vieram para aqui a Serra, né? Sequestraram dois rapazes que conheciam o alvo que eles queriam abater, pegaram os rapazes, sequestraram, e os rapazes, então, sob forte tortura, entregou o alvo. E eles, então, executaram por volta de 9:30 da noite num bar. Depois de que executaram, eles filmaram, fotografaram, e logo em seguida, eles, então, mataram os dois rapazes em locais distintos, no intuito de confundir a polícia. Essa organização criminosa, ela é perversa. Ela tem aproximadamente, que foi encontrado nos seus celulares, dos que mataram, 16 homicídios em todo o Brasil, de forma cruel, onde eles compartilham em redes sociais e redes de WhatsApp para impor o terror, né, e informar os seus rivais a forma com que eles matam suas vítimas. Só uma correção aí, o delegado disse 9 de abril, mas na verdade é 9 de março mesmo, como eu já havia dito antes. A gente confirmou isso com o Departamento de Homicídios e Proteção à Pessoa da Serra, que está à frente desse caso. Aí como que eles foram presos? Dias depois de cometer esses três homicídios, o trio foi para Minas Gerais porque pretendia assaltar uma casa lotérica em uma cidade de Minas. Só que a polícia de lá soube disso e conseguiu prender esse trio antes de cometer esse crime. A princípio, eles só seriam presos por porte ilegal de armas. Só que a polícia daqui, que já estava de olho no caso, solicitou à Polícia Civil de Minas essas armas e identificou que as armas que seriam utilizadas nesse assalto à casa lotérica lá em Minas eram as mesmas que tinham sido usadas nos três homicídios aqui no Espírito Santo. O trio foi autuado por triplo homicídio e o que estava preso também foi autuado por esses crimes. Nós voltamos ao estúdio. Que bom, obrigada, Tainá. Mais um ótimo trabalho aí da polícia. Parabéns.
E aconteceu mais uma vez. Mais uma jovem foi vítima de assédio sexual dentro do ônibus. O crime aconteceu dentro do coletivo que faz a linha terminal de Vila Velha à terminal de Campo Grande. O homem foi preso. O assédio aconteceu dentro do coletivo da linha 526, que faz o trajeto terminal de Vila Velha, terminal de Campo Grande. Foi na tarde de domingo. Uma jovem de 23 anos relatou ter sido assediada por um outro passageiro que sentou ao lado dela. Ele teria passado a mão no cabelo, cheirando o cabelo, e depois ousou ainda mais acariciando as pernas dela. Nessa hora, a jovem reagiu, gritando dentro do coletivo. O agressor foi detido pela polícia militar, que foi acionada. É um feirante de 41 anos de idade. Ele se explicou, disse que estava voltando do trabalho lá em Vila Velha, que mora aqui em Cariacica. E que ao se sentar do lado da jovem, teria colocado a mochila dele no chão. E ao tentar pegá-la, o gesto dele teria sido mal interpretado. Mas essa justificativa, bem, não colou para a polícia militar, não. O homem foi detido e levado até a delegacia regional de Cariacica. O feirante já foi encaminhado para o presídio e vai passar por audiência de custódia. Pois é, a gente lembra que quem pratica o crime de importunação sexual pega de 1 a 5 anos de prisão. No bairro residencial Jacaraípe, na Serra, foi a falta de asfalto e drenagem que fez muita gente levantar cedo e ir para a rua protestar. A rodovia Aldifas Barcelos ficou interditada logo cedo. Os moradores não aguentam mais perder tudo durante alagamentos. A primeira ordem de serviço foi dada há 5 anos. Mas até agora, a comunidade não teve o serviço que tanto precisa. Rodovia Aldifax Barcelos, na Serra, ficou fechada nos dois sentidos na altura do bairro residencial Jacaraípe, na manhã desta segunda-feira. Com cartazes, moradores se uniram em protesto para reivindicar asfalto e drenagem nas ruas do bairro. A gente está precisando, emergencialmente, é o asfalto. Por quê? Com asfalto tem a drenagem. Por quê? Tendo a drenagem, não vai deixar essas pessoas aqui que moram ali para baixo daquelas casas ali, ó, alagado, alagou a casa de todo mundo. Sem os serviços, toda vez que chove é o mesmo problema. Olha só a situação da rua. E a situação aí, ó, as crianças subindo em direção residencial Jacaraípe, vindo da escola. Na última chuva, a casa do Alenzerte foi uma das que alagou. Ele perdeu todos os móveis. Recentemente, a última enchente agora foi sábado, né? Eu perdi guarda-roupa, sofá, já queimei um monte de coisa. Não tem mais nada para queimar quase. E todas as vezes é isso. Segundo os moradores, a primeira ordem de serviço no bairro foi dada há 5 anos, mas nada foi feito. Uma segunda ordem de serviço foi dada há 1 ano. As obras de drenagem até começaram, mas foram interrompidas e ficaram pela metade. A placa com a data da última ordem de serviço de pavimentação ainda está no lugar, 7 de agosto de 2018. O prazo para execução era de 3 meses, um investimento de mais de 3 milhões de reais. O que aconteceu foi que começou as obras, né, em um período curto, e as empresas acabou indo embora, né, e as obras ficou abandonada. Então essas obras têm que ser concluídas, porque o dinheiro foi liberado para fazer essas obras aqui, entendeu? Então, nós queremos que ele cumpra, né, essa ordem de serviço e conclua essas obras que estão paralisadas. O protesto foi pacífico. A polícia militar esteve presente e o trânsito foi desviado. A prefeitura informou que já executou a drenagem e está finalizando o projeto, que inclui mais ruas que antes não estavam previstas. A previsão é que as obras comecem até o final do ano. O projeto de drenagem e pavimentação do bairro Costa Dourada está em elaboração. Agora vamos contar a história do Wender Caetano, ou melhor, do palhaço Pepe. É daquelas histórias que nos fazem acreditar nos sonhos, na solidariedade e principalmente no amor. O Wender é artista de circo e mesmo vivendo um luto, arrancou sorrisos de crianças que enfrentam um momento delicado. Foi uma apresentação emocionante em homenagem ao amor da vida do palhaço Pepe. Antes de entrar no palco, o último retoque na maquiagem. O nariz não pode faltar. Para completar, o chapéu. E aí sim,
Wender Caetano faz nascer o palhaço Pepe. Ele se prepara para encarar um dos momentos mais emocionantes da sua vida. Respeitável público, com vocês, o Circo Lepepe. Na plateia, olhares atentos, inocentes e curiosos. Em meio à luta diária pela vida, essas crianças da Associação Capixaba contra o Câncer Infantil abrem um sorrisão. Mas a alegria mesmo estava estampada no rosto do palhaço Pepe. E eu vou te contar o porquê. Nascido na Paraíba e criado no circo, Caetano rodou o Brasil com a família levando a arte que está no sangue. Em 1994, a trupe chegou ao Espírito Santo e aqui criou raízes. Foi em terras capixabas que Caetano conheceu o segundo grande amor da sua vida, Karina Tâmara Dias Macedo. É 11 anos com a pessoa aqui. É, a questão é que você ama a pessoa. Só que hoje em dia é tão difícil você achar alguém que te ame tanto, alguém que se preocupa, alguém que só pela sua expressão pergunta o que é que você tem. É muito difícil. Durante 11 anos, Karina e Caetano arrancaram sorrisos de milhares de pessoas. Ele, o palhaço. Ela, a artista das acrobacias. Os dois enfrentaram muitas dificuldades, mas não desistiram. Eu sou suspeito de falar, mas ela era a única. Porque pela energia que ela tinha, pela força, por tudo, assim, pela vontade de tudo. Infelizmente, o dinheiro não foi nada perto do que estava por vir. Durante uma turnê, Karina descobriu um câncer no seio e se tratou. 2 anos depois, a doença voltou. Depois de enfrentar a doença por 2 vezes, Karina dividiu com Caetano um sonho que tinha desde sempre, o de ter o próprio circo. E as apresentações seriam para crianças com câncer. Com a notícia que haviam sido contemplados no edital, Caetano e Karina começaram a construção do Lepepe. Tudo já estava pronto, quando a felicidade do casal foi interrompida mais uma vez. Karina não resistiu à doença e morreu. Caetano, então, pensou em desistir de tudo. Mas com a ajuda do pai e dos irmãos, quase 2 meses depois da morte da esposa, o Lepepe abriu as cortinas pela primeira vez. E o Caetano abriu o coração à felicidade de realizar o sonho da sua mulher, na certeza de que em algum lugar, Karina está aplaudindo o sorriso de cada uma dessas crianças. Se a gente conseguir fazer por 5 minutos elas sorrirem e esquecer o tratamento, a gente já está fazendo muita coisa. Arte que renova a vida e semeia os frutos da alegria e da esperança. Se tiver que beijar, seja pai, seja mãe, seja filho, se tiver que amar, ame agora. Que lição, né? Como que a gente não se emociona, né? Abrace agora, ame agora. Certamente sua Karina, que é linda de alma, tá lá no céu como um anjinho sorrindo para toda a sua história, viu, Caetano, te dando força para seguir em frente. E olha que bacana, o Circo Lepepe pode se apresentar em escolas, instituições, enfim, onde existir espaço para alegria. Basta ligar para o Wender, o palhaço Pepe. Anote aí, 031-99282-2558, 031-99282-2258. O DDD é de Minas Gerais, mas o circo está aqui no Espírito Santo. O Jorge está emocionado, né, Jorge? É, não dá nem para falar muito, né? Parabéns pelo belo espetáculo e parabéns também maior para a linda história de amor, né? Perder alguém ainda mais nessa situação aí é muito difícil. O domingo de manifestação no estado, capixabas pediram a aprovação da reforma da Previdência e do pacote anticrime do ministro Sérgio Moro. Tem ainda vagas de emprego? A gente já volta. Oi, gente, eu sou a Gabriela, estudante de jornalismo e eu assisto TN. A gente volta já.
Vamos ver agora um tormento para moradores de um bairro na Serra. Quem mostra é a repórter Suzy Faria. Tem cerca de 40 anos que os moradores de Castelândia, na Serra, procuram uma solução para este terreno. Dona Rosane, aposentada, é um dos moradores que tenta isso. As coisas aqui, segundo ela, foram evoluindo. Do lixo que era tanto nesse local que chegava até a interromper a rua, que agora já é asfaltada. Mas o terreno alvo da reclamação continua sujo. É fogo, animal morto, lixo orgânico. A gente ainda limpava, mas depois a gente começou a sofrer umas certas indiretas e aí a gente parou. Estão vendo todos esses pneus aqui com essas plantas? Bem, foi uma tentativa de algumas moradoras aqui para humanizar essa área e evitar que os lixos continuassem sendo depositados aqui, mesmo material de entulho e até lixo doméstico. Uma das pessoas é a dona Heracilda, que junto com uma vizinha resolveu tentar humanizar essa área. E como foi a experiência? Ah, foi terrível, porque nós, a primeira vez que nós fizemos, colocamos mais pneus, ficou alto os pneus, aí as plantas já estavam toda começando a florir, eles começaram a jogar entulho, aí acabou com tudo, porque eles vêm de fora e jogam o entulho aqui em cima da calçada, eles não jogam. Se eles jogassem até para lá, já ficava até mais diferente, porém não, eles jogam aqui, em cima onde a gente plantou. Seu Daniel comprou a área bem ao lado, já está construindo, mas preocupado com o terreno vizinho devido ao lixo. Então eu gostaria que os proprietários e a prefeitura olhassem para nós, tirassem um pouco desse entulho e, sei lá, o proprietário daqui cercar o terreno, entendeu? A parte da rede elétrica também já está ficando perigosa, porque tem muito mato, as árvores estão crescendo. Precisava de fazer uma poda nisso aqui para melhorar para nós. E não vamos deixar só para a prefeitura não, pessoal. Vamos fazer a nossa parte. Dona Maria mora há 30 anos aqui e durante esse período já pediu formalmente à prefeitura providências. Mas a solução não veio tão rápido. Por causa dessa condição aqui do lado, ela pegou o dengue 3 vezes. Informa que a prefeitura até limpa o local, mas muitos moradores de ruas vizinhas voltam a transformar a área num lixão. Vêm vizinhos de outras ruas próximas. Chega aqui carrinho de construção com entulho. Já vi gente jogar gato morto aqui. Tá? São pessoas que têm casas e muitas casas alugadas aqui que faz isso. E na mesma rua, a dona Naildes reclama que há 5 anos tenta conseguir poda desta árvore. Os galhos quase estão em cima do telhado dela. E o fio de energia elétrica, segundo o marido, já foi até rompido. Todas as vezes que chove, está ventando, as galhadas vêm, bate em cima das telhas e bate nas fiação também. Está dando daquelas faísca de fogo para as fiação afora, aí vez da pique de energia dentro de casa e pode também até queimar, né? Os aparelhos dentro de casa também. Já fizemos vacinada e eles até hoje não manifestaram de podar árvores. O dia mesmo que poucou o fio, ele ficou jogado no meio da rua, passou uma criança, qualquer uma pessoa passar em cima, é fatal. Então, meus amigos, a prefeitura garantiu que o dono já foi notificado a limpar e cercar o terreno. Caso não regularize a situação em 30 dias, será multado. Mais de 35 mil capixabas foram às ruas neste domingo em apoio ao governo Bolsonaro. Esse foi o número de manifestantes em Vitória e Vila Velha, contabilizado pela PM. Para os organizadores, 50 mil pessoas participaram do ato. Quem foi às ruas pediu a aprovação da reforma da Previdência, apoio à Lava Jato, permanência do COAF com o Ministério da Justiça e a aprovação do pacote anticrime do ministro Sérgio Moro. Em Vila Velha, a concentração começou às 2 da tarde. Logo depois, os manifestantes subiram a terceira ponte, que ficou fechada nos 2 sentidos por quase 4 horas. O encontro com moradores de Vitória aconteceu na Praça do Papa. A segunda-feira e aquela esperança de garantir a carteira assinada. Vamos às vagas de emprego do dia. São chances para almoxarife, assistente de contas a pagar, analista financeiro, auxiliar de costura, babá, estilista, gerente administrativo, motorista de carreta, promotor de vendas, repositor de mercadorias, secretária,
advogado e vendedor. Cadastro no site psicoespaço.com.br. Hoje é segunda-feira, 27 de maio. Vamos conferir o que é destaque no jornal A Tribuna. Os 30 bairros com mais assaltos na Grande Vitória. Na foto principal, virada para salvar Abel. Médico passa a noite na cadeia após ser acusado de dar beijo em paciente. Homens conseguem na justiça a guarda dos filhos e pensão das ex-mulheres. Apoio a Bolsonaro leva 35 mil às ruas de Vitória e Vila Velha. E ainda destaque no Jornal A Tribuna desta segunda-feira. No AT2, Capixaba produz peça de mestre do terror. 100 novos casos do vírus da AIDS por mês e famílias reféns durante rebelião na Glória. Já já tem novas informações sobre a prisão de um bandido responsável por vários assassinatos em Vila Velha. Uma das vítimas é a universitária que morreu quando buscava um bolo de aniversário. O carro dela foi metralhado. A gente já volta. A edição de hoje mostrou a prisão de um dos bandidos mais procurados do Espírito Santo. Marcos Antônio Galdino, conhecido como Neco, é um dos suspeitos de matar a universitária Thaís de Oliveira, de 23 anos. Esse crime aconteceu no ano passado e comoveu os capixabas. Thaís entrou em Terra Vermelha, Vila Velha, região dominada por Marcos Antônio, para pegar um bolo de aniversário para a mãe dela. A jovem teve o carro metralhado e não resistiu aos disparos. Neco seria responsável por vários homicídios. Ele foi preso depois de trocar tiros com gangue rival, ficou ferido e, como não poderia procurar socorro em hospital porque tem mandados de prisão, se escondeu numa casa. A polícia seguiu o rastro de sangue e chegou ao bandido. Felizmente, né? Bom, aqui vai o nosso boa tarde, o jornal fica por aqui. Mas antes, Ingrid, eu gostaria de mandar um super parabéns para o César, o artista plástico capixaba, lá de Cariacica. Esse artista, ele participa de uma exposição internacional de arte naif em João Pessoa, lá na Paraíba, e recebeu uma super menção honrosa. O César, ele exalta aí a cultura popular, patrimônios históricos e religiosos do Espírito Santo, procissões, são lindas obras. A arte naif aí é uma arte popular, espontânea, e merece todo o nosso parabéns, Ingrid. Isso mesmo, parabéns, César. Olha, grande artista você, viu? Um beijo. Muito obrigada a vocês todos pelo carinho, pela audiência. Uma ótima tarde e até amanhã. Até amanhã.